Fox, e dessa vez eu controlo o titã mais forte do jogo, o upgraded Titã Tesla Man. E o meu objetivo é demonstrar o poder dele no modo Nightmare. Ah, Rafa, que lugar é esse que você me trouxe hoje? Vamos, depois eu te explico. Fofinhos, esse é o tempo pra vocês deixar o like e se inscrever no canal, hein? Vai, 13... 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bora, Fofinhos, deixa o like. 4, 3, 2, 1, bora! Ai, que susto! Flávia. Que isso, Rafa? Tô tomando de scare, Rafa, por que você é um telescópio? É, toma fogo! Meu Deus! Não podia dizer nada, não! Mas olha o que eu consegui! Que é isso? Papai! Papai! Oi, Duduzinho! Como você está? Como vocês são tão gigantes? Ah, é muito skill, né? O Rafinha me carregou nesse jogo, daí eu fiquei forte. Se você for comprar Robux, usa o código do Beteiro com um zero no final. Assim você vai apoiar a família Beteiro. Valeu, fofinhos! Para de gritar no meu ouvido! Ah, tá bom, desculpa. Rafa, que titã gigante é esse que você tem? Fala pra nós, Rafinha, o que ele faz? Enquanto isso, eu vou gritar na orelha do Dudu. A gente vai ter que testar no modo... Qual modo vocês querem? Ah, pode ser o Nightmare, pra não ser tão difícil. Morte? É, beleza. Não, que morte? Que? É? Como assim, morte? Novo jogo. Não, Rafa, não faça isso, não! O Dudu é novo! Eu não acredito que o Rafa colocou no modo morte. Ah, pelo visto, eu vou ter que comprar um titã mais forte. Pra que eu consiga acompanhar você? Vocês, por que com esse titã, com esse bichinho aqui, não vai fazer nenhum efeito? Bom. Meu Deus, o que que é isso? É, Rafa, você é muito poderoso, cara, ele é pra esses poderes. Cara, o Rafinha tá muito forte, ele solta até essas emissões no braço, velho, que isso? Que é isso? Alguém me ajuda? Eu só queria como faz pra mim virar o titã que eu comprei. Ah, não, gente, eu acabei morrendo. Agora não. É vocês. Vocês perderam o aliado mais forte de vocês. Eu te ajudo, Dudu. Eu tô brincando. Como assim você me ajuda se eu já tô morto? Pronto. Essas TVs fazem o trabalho pra mim. Gatão, gatão. Olha o que minha mãozinha faz. Ah, parece que eu vou ter que conseguir um pouquinho de dinheiro pra mim poder me transformar no meu titã. Por enquanto eu ainda não consigo. Mano, o Rafinha pula muito alto. Olha a força desse titã, velho. Que isso? Olha isso! O Rafa é muito apelão. Ele é muito forte, Dudu. Ah, eu posso mirar onde eu posso tacar. Ai, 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 meus ouvidos. Eu te ajudo, Dudu, eu te ajudo. Ah, não, eu morri de novo. Esse modo é muito difícil pra mim. Revive, Rafinha. Aí, eu tô vivo. Tá, minha próxima TV vai ser a TV Boss. A para a cabeça, boom. Mano, essa música é bem viciante. Vamos lá, galera, vamos acabar com esse... Meu Deus! O que foi, Rafa? O Rafinha usou o poder supremo. Que? Cara, que poder é esse? Rafinha, usa aquele poder super mega forte desse titã. Tá bom. Aquele ele poder, aquele. Bebê? Qual que é aquele? Aquele ultra, mega, super poder. Ah, eu tô um parasitado, socorro. Eu vou tacar fogo nele. Ah, eu tô parasitado, socorro, Rafinha. Como que eu posso te ajudar? Avante. Aí, obrigado, Rafinha me salvou, graças a Deus. Ah, oh. Eu preciso acabar com esses espiritoides pra mim ganhar dinheiro. Não, sai daqui, parasita. Você não vai pegar dessa vez, não. Dessa vez eu tô pronto. Tem telescópios corruptos aqui. Tem tudo, Dudu. Tem tudo. Esse é um círculo de fogo. Qualquer coisa que chegar perto de mim vai tomar fogo. Ah! Toma essa! Tá aparecendo muito Lark Motos aqui perto de mim. Fica aqui, Dudu. Fica tranquilo. Obrigado, gatão. Você tá me salvando. Nossa, olha quantos que tem aqui. Pode deixar que eu acabo com eles. Tá, eu acho que tá na hora de eu dar reset, porque eu já devo ter dinheiro suficiente pra se transformar no meu titã. Levante-se, Dudu. E batalhe. Rise and shine, Dudu. Agora sim! Eu tenho esse super titã. Meu, eu acho que eu tenho poder super. Soltar TV, pô. Tem muitos bichos e eu ainda tô testando meus novos poderes. Beleza, vamos testar tudo neles, Dudu. Vamos acabar com eles. Exatamente. Dudu, você pode pular duas vezes que você voa, tá? Ah, isso é muito da hora. Aí você pode fugir dos bichos pra eles não ficarem te atacando. Eu tentei explicar isso pro cachorro, mas ele não quis me ouvir, daí ele morreu. Olha a bomba! Ah, eu tô morrendo. Tem muito bicho me atirando. Alguém me ajuda? Tô indo, Dudu. Fica tranquilo. Pois tá caminho. Toma, tiro! Esse daqui é um sniper, ele tira muito... Meu Deus, até que ele batalha!
lá, vamos ajudar o Dudu. A gente acabou com ele. Boa, gatão. O problema é que eu tô com medo da minha vida. Toma cuidado, você tá tomando tiro de sniper. Eu te ajudo. Vou atacar aquelas caixas e você ataca essas que estão mais perto. Toma esse poder. Acho que era melhor de ter ido no morte. Assim era melhor ter ido no morte, Rafa. Eu tô quase morrendo toda hora nesse daqui. Toma o laser. Toma cuidado com os parasitas, Dudu. Eles são perigosos. Vamos levantar o Dudu rápido. Levante-se, Dudu. Levante-se. Ué, aí foi. Voltei, gente. Agora eu tô começando a entender meus poderes, beleza. São bem interessantes, pra falar a verdade. Eu tô amando eles. Toma, chutão. Vamos acabar com todos os bichos logo, galera. É só apertar a descarga em todos eles. É bem mais rápido. Super TV. Como que eu tiro o escudo? Eu já não quero mais escudo. Aí, agora tome. Ai, nossa, que poder é esse? Mano, o Rafinha tá... Meu Deus, que é isso? Meus olhos. Eu não consigo enxergar nada. Dudu, você não sabe o que é pesadelo pra um titã. O que é, Rafa? É um Defender Box mais um Super DJ Box. Meu Deus. Medo. Mas esse titã é muito apelão. Ele é muito forte, mano. Que... Supremos? O que, que são Supremos? Gente, não fazem nada nessa wave. Eu vou solar ela. Tá bom, Rafa, quero ver. Fala, Rafa, eu confio em você. Acaba com eles. Vai, Rafinha, pega eles. Tem certeza que você não precisa da nossa ajuda, Rafa? Tá de boa. Que isso? O Rafinha é muito forte. Essa wave vai ser matada agora. Meu amigo. Você consegue fazer uma... Que é isso? Eu nem sei o que é isso, só sei que eu tô cego. É muita coisa. Chocante. É, realmente. Três tiros de sniper bolas. Preparando. Ah, não, errei meu super. Ele foi lá pra socorro, área. Socorro, socorro. Olha pro tamanho desse soldier box. Eu tô perdendo muita vida. Tacar mão atômica. Ajuda a gente, Rafinha. Eu tô apertando a descarga em todos eles. Acho que é muito mais rápido. Vamos acabar com eles, vamos. Atrás de você, Dudu. Atrás de mim, quê? Não, eles surgiram essa batalha de bicho. Nem te conto, eles apareceram do nada. Tá, então toma esse meu combo. Eu vou apertar, eu vou fechar a tua caixa. Nossa, não deixaram nada pra minha TV. Acabamos com tudo, Rafinha. Como assim tá vendo essas caixinhas normais agora? É pra ficar mais difícil? Tá, eu acho que sim, né? Ah, não! Alguém me ajuda! O que foi? O que aconteceu? Tá, eu acabei com eles, tá tudo bem. Ah! Cara, os três titãs que a gente tá usando são muito legais. Mas, galera, comenta aí embaixo, nos comentários, qual titã vocês acharam mais legal até agora, tá? Eu acho que eu com certeza o do Rafinha, porque ele é mais forte. Ele é muito forte, ele solta uns raios pros lados. Vocês acham, galera? Ai, segundo! Os golpes é muito forte. Ah! Vamos lá, galera. O Ico final. A gente tem que derrotar um boss pra gente poder vencer. Meu amigo, ela saiu bem de panarna. Bora, vamos acabar com todos. Vambora que eu quero ir embora daqui logo. Tomar um milkshake e comer um hamburgão de raiva. Hamburgão de raiva? É. Bye, bye, Supreme Box. Chegou ele. É agora, galera. Vambora. Olha só pra isso! Toma essa, Terminus Fox! Vamos acabar com ele! Olha só pra isso! Que coisa mais feia esse bicho! E vai! Acaba com ele! Boa! Nós aí, galera! Agora a gente venceu? Claro que não, né? Esse é o boss penúltimo. Tá, rapaz, eu não tô gostando disso, não. Tá, esse é o boss final, então. Ah, eu não sei, não. Ele não tem cara de boss final. Tá, então só deixa eu apertar a descarga nele e acabar com ele. Tchau. Dica, no boss final não tem como apertar a descarga. Perfeito. Ah, entendi. Isso não era o boss final. Boss final, revele-se agora! Meu Deus, não sei se querer. Ah, não, rapaz, a gente ia precisar desse ataque pra acabar com ele. Acabei com o Blade Box e tem um Supreme Militar a você em mim. Ele é muito rápido. Eu vou acabar com ele, eu vou acabar com ele. Ah, não, que música de Undertale é essa? Revele-se, boss! Ah, vamos explodir tudo, ah, Dudu! Ah, não, não, boss ainda! Vai só os minions dele! Vai, Dudu, vamos explodir tudo! Vamos acabar, meu Deus, o boss, Dudu! Meu, de boss! Vai acabar com ele! Aperta a descarga, faz alguma coisa, sei lá! Não tem descarga, Dudu! É muito bicho! Matei o boss! Mas, o quê? Mas já? Eu vou matar o mini boss! Ô, louco, Rafa, boa, mano!
Ah, não, eu fui derrotado. Boa sorte pra vocês. Relaxa, Dudu. A gente vai te honrar nessa batalha pela vida. Toma essa! Vai, Rafa, acaba com eles. Entra e saída. Vai lá, cachorro, esse rápido. Eu vou tentar. Tá na hora, tá na hora. Aí, boa! Aí! Nós vencemos, GG, galera! GG, uhul! Se eu sou feliz, eu vou ficar com Deus. Tchau! Tchau! Valeu, gente. Você achou os dois Rafinhas no esconde-esconde? Eles estavam bem aqui, ó!